A Câmara Municipal de Seixal continua a requalificar as vias do concelho em todas as freguesias. Esta intervenção está a acontecer aqui na Avenida 1º de Maio, na aldeia de Paipires, na ligação entre o Casal do Marco e a aldeia de Paipires, e corresponde a uma intervenção de cerca de meio quilómetro, com um investimento da Câmara Municipal, 35 mil euros mais IVA, e que visa, efetivamente, dar melhores condições à via rodoviária e também concluir um conjunto de intervenções de requalificação que concretizamos em toda a Avenida 1º de Maio. Portanto, este é o último troço desta avenida que conseguimos requalificar, a que se junta também a intervenção feita na Avenida 25 de Abril, entre o Casal do Marco e a Torre da Marinha. Portanto, semana a semana, mês a mês, em que todos os anos a Câmara Municipal continua a qualificar as vias do concelho, para que consigamos ter não só melhor conforto para os automobilistas, mas também melhores condições para a população.